Eu não vou saber, cara. Acho, vou chutar. Na dúvida. Quem foi o primeiro campeão da Stock Car? Primeiro campeão da história da Stock... Nossa, pior que eu sabia essa. Primeiro campeão, Alencar? Alencar Júnior? Não pode falar? Não. Eita. Ingo. Foi o Ingo. Fábio Souto Maior, acredito que não. Não, putz, ele não foi campeão. Ele foi campeão. Ingo. Hoffman. Sei, vou chutar o Ingo. Ingo Hoffman. Eu não lembro, cara. Falar o Ingo é muito clichê, né? Não foi o Ingo o primeiro campeão. Ah, cara. Não sei. Deixa eu ver. Você falou aí dos nomes antigos, né? Vamos ver. Afonso Jafone ou Paulo Gomes? Foi Jafone também. Já ganhou a corrida, já deu o título pra ele. Já que... Jafone? Afonso Jafone? Foi Zeca Jafone? Afonso Jafone. Foi o Afonso, o Zeca Jafone. É, parecida, né? É. Afonso Jafone, Paulo Gomes. Quem dúvida se foi Paulo Gomes ou Jafone? Paulo Gomes. Errei? Errei, né, cara? Era o Afonso Jafone. Tá tudo bem, errei. Não, então pode ser o Paulo Gomes o primeiro campeão. Paulão? Acho que Paulo Gomes. Acho que quando eu tiver que chutar, eu vou chutar Paulão Gomes. Vou falar Paulo Gomes também. Vamos lá. Paulo Gomes. Ou foi o Paulão? Paulão Gomes. Paulo Gomes. Não conheço esse cara, que é muito bom piloto.